Vamos ver aqui a coisa. Jorge, tu sabe que tem coisa tua da China que tá lá comigo e deve ter coisa minha lá, tipo, porque tem coisa que tá desaparecendo. Tá lá aquele teu negócio com energia solar que fica roteando. Aquele negócio era até legal mesmo, pra dar pra fazer. Tá lá no.